tudo diferente, nice. Né? É só escanear com a câmera do celular e pronto, segue a gente lá. Ah, lá na frente também tem um museu, contando um pouquinho da nossa história. Tem uma passadinha por lá. Olha, olha que chegou! Chegou da Shopee! Um liquidificador supersônico. Assim eu posso fazer as minhas deliciosas vitaminas. Não, isso aqui é um relógio de areia. Puxa, eu já me confundo para aquelas horas no relógio de ponteira. Imagine só, contar grão por grão de areia pra saber que horas são. Não, a gente sabe que horas são pelo volume de areia. O nome disso é ampulheta. Uau! Quem inventou isso é um gênio. Sim. E por falar em invenções, eu inventei um objeto que você pode enxergar através da parede. Sério? Uhum. E como chama? Janela. Janela já existe, né? Puxa, não foi dessa vez. Não. Mas eu não vou desistir de criar e inventar. A minha próxima invenção farei meio-dia e 50. Por que esse horário? Porque uma hora dá certo. É,
se bem que o mundo está cheio de grandes invenções. O melhor mágico do mundo! Patatá! Patatá!
Bata o quê? Bata eu. Pero yo no soy solamente un payaso. Yo soy un re mágico y ni el cielo no me había donde. Yes. Una palma de las manos conmigo, chicos. ¿Brigadero? Sí, claro. Muy bueno. Diría ser de visitar un brigadero a ustedes. Uno, dos, tres, ahora. ¡Brigadini! ¡Oye! ¿Quieres un besito? ¡Quiero! ¡Mua! ¡Ah, yo quiero doce! ¡Sí! Es de dulce que estoy hablando. Diría ser... Micrófono más arriba, gracias. Y déjenme dar un besito a ustedes. Uno, dos, tres, ahora. Se você quiser fazer um bom truque de mágica, você precisa ensaiar. Ensaiar muito! Você tem razão. Eu vou ensaiar mais, me dedicar mais e não vou ter preguiça. Isso aí, amigão. Gostei de ver. Levanta, sacode a poeira e chama a preguiça. Tudo que eu tenho, sem ser um cãozinho.
vou tentar. Mas, conhecendo esse lugar, com certeza ele deve estar por aí, conhecendo e apreciando cada pedacinho do nosso circo. O nosso circo é um lugar mágico. Os sonhos estão no ar. Tudo que tiver que ser, será. Yeah.
confortável. E só fazer vinho também é uma mágica. Se você me der sorriso, é que eu preciso, é que eu preciso. Pode até dar gargalhadas e dar nada, é que eu preciso. Saber viver.
sabia fazer mágica, né? É, realmente eu já não sei. Ah, é que você se engana. Sabe por quê? Por quê? Porque a mágica já tá em você, Batata! Oh,